Pessoal, tudo bem com vocês? Gabi do canal Novo Mundo mais uma vez aqui. E dessa vez o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Eu vou contar como que faz para tirar carteira de motorista aqui nos Estados Unidos. Então, gente, são algumas informações e antes de começar, eu quero explicar para vocês que aqui nos Estados Unidos pode ter sim diferenciação de um estado para o outro. Nossa carteira de motorista é da Flórida, então essa é a experiência que a gente vai poder passar aqui para vocês. Então vamos começar bem no início. Aqui, gente, para você conseguir tirar a carteira de motorista, você tem que fazer um agendamento online ou também pode ser pessoalmente no DMV, que é como se fosse o Detran aí do Brasil. O processo, na verdade, é bem simples e eu vou explicar para vocês, para quem já tem a carteira de habilitação do Brasil e quer tirar a Drive License, né, aqui dos Estados Unidos, e também para quem é menor de idade e vai tirar a primeira carteira de motorista, porque tem algumas diferenciações. Então vamos começar falando se você tá vindo para cá, vai se mudar, precisa sim fazer a carteira de motorista. O que que você vai precisar? Quais são os documentos necessários? Você vai precisar apresentar o seu passaporte, tá, gente? Você vai precisar também de um comprovante de endereço válido, pode ser conta de água, de luz, de banco, telefone, enfim, o que for mais fácil para você. E além disso, dependendo do status que você tiver, você vai precisar apresentar algum documento. Por exemplo, se você tiver o Social Security, aí você não precisa basicamente apresentar mais nada. Se você tiver com visto de turista, você apresenta o I-94. Sim, turista também consegue fazer carteira de motorista, só que uma coisa bem importante é que a validade da carteira de motorista vai ser respectiva à validade, à quantidade de tempo que você está autorizado a ficar aqui nos Estados Unidos. Se você está como estudante, F1, F2, você vai ter que apresentar o I-20 e assim por diante. Então, por aí vocês já conseguem perceber uma informação bem importante. Para tirar a carteira de motorista na Flórida, você precisa estar legal. Indocumentados não conseguem tirar a carteira na Flórida. Mas tem alguns estados, sim, que isso é possível e é esses que eu vou citar para vocês agora. Então, os estados que você consegue tirar a carteira de motorista, mesmo sem estar com documentação, é a Califórnia, Colorado, Connecticut, Delaware, Havaí, Illinois, Maryland, Novo México, Nevada, New York, New Jersey, Oregon, Utah, Vermont e Washington. Então agora vamos voltar para nossa realidade da Flórida, né, gente? Então assim, ó, como é que eu faço? Quais são os procedimentos? Não tem aula igual como tem aí no Brasil de autoescola, que você tem que ficar indo lá, assistir tantas horas de aula, principalmente se você já tiver a carteira de motorista do Brasil e vier para cá, são três passos. O primeiro é você passar na prova teórica. A prova teórica você faz em um computador, são 50 questões e você precisa acertar pelo menos 40. Eu acho que é a partezinha mais chata, porque tem algumas perguntas que são muito técnicas, muito objetivas. Do tipo, tô passando de carro, quantos pés eu tenho que ficar de distância de uma bicicleta? 5, 7 ou 8? Então são coisas que a gente normalmente não sabe, e a minha sugestão pra vocês é fazerem simulados online, porque as perguntas são basicamente as mesmas que você vai encontrar na prova mesmo, e daí assim você já fica com todos esses dados na cabeça e não corre nenhum risco. Uma coisa também que é legal destacar é que a prova ela pode ser em inglês ou em espanhol. Isso também varia um pouquinho, mas normalmente tem um botão que você consegue alternar a linguagem de acordo com a sua preferência. Passou na prova teórica, tudo certo, agora vem a prova prática. Normalmente, gente, claro que depende do lugar, mas você já faz em sequência, tá? Tudo no mesmo dia. Aí você dirige, em alguns lugares é o seu próprio carro, em outros lugares é o carro do DMV, vamos falar assim. Então essa é uma variação também que acontece sim aqui nos Estados Unidos. A prova prática aqui é muito, muito simples, não tem nem baliza, pelo menos na Flórida, igual como tem aí no Brasil. A única diferença é que tem a manobra de 3 pontos. Eu vou tentar deixar uma imagem pra vocês, mas é basicamente fazer um retorno fazendo só 3 movimentos. Você vai, volta e vai novamente. Além disso, coisinhas muito básicas, sinal, pare, esse tipo de coisa que não tem muito erro. Então a prova prática realmente não é um problema. Agora sim, passou na prova teórica, passou na prova prática, você faz o exame médico, que na verdade é o exame de vista, né, gente? Bem simples, não tem muito segredo, só falar ali as letrinhas. E mais uma vez, se você passar, dependendo do lugar, você já sai com a carteira de motorista na hora. É muito simples, o processo não é nada burocrático. Custa ali na faixa de $50, então tem um custo muito legal comparado a tirar a carteira de motorista aí no Brasil. E uma informação que eu acabei não dando pra vocês, mas no local que a gente fez a prova da Drive License, se a gente reprovasse na teórica, a gente teria chance de fazer mais uma vez sem ter que pagar a taxa de novo.
Mas, mais uma vez, isso varia de local para local. E o local, gente, você seleciona de acordo com o condado que você mora, de acordo com o seu comprovante de residência. Agora vamos para a segunda parte. É muito interessante a gente falar que aqui nos Estados Unidos, se você tem 15 anos e meio, está quase fazendo 16 ou 16 anos completos, você já pode tirar a carteira de motorista. Então, para quem está assistindo esse vídeo, tem filho nessa idade e estiver vindo para cá, sim, você vai poder tirar a carteira de habilitação para o seu filho, até se duvidar antes mesmo dele ter 16 anos. E mais uma vez, essas informações eu vou passar para vocês da Flórida. No site oficial do DMV, vocês conseguem ver de todos os outros estados quais são as diferenciações. Mas só para vocês terem uma ideia, se a pessoa está ali na 15, 16 anos e quer tirar a carteira de habilitação, primeiro você tira uma licença de aluno, como eles chamam. Como eu falei, não tem autoescola com aquelas várias aulas teóricas. O que tem aqui são 30 horas de aula ou então o intensivo, que é o que todo mundo opta por fazer, que são 4 horas de aula que é de conscientização no trânsito. Explica a questão de álcool, drogas, o que pode fazer na direção, o que não pode, enfim, uns conceitos bem gerais só para a pessoa não simplesmente começar a dirigir. Isso para quem tem menos de 18 anos, tá? Para quem vai tirar a licença de aluno. Na Flórida, quem tem essa licença pode dirigir com 15 anos somente durante o dia e sempre tem que estar acompanhado com alguém que é maior de 21 anos e que é habilitado. Depois que se passaram 3 meses, eles já podem dirigir até as 22 horas. E durante esse período, eles têm que comprovar 50 horas de direção e isso fica a critério dos pais, os pais que se responsabilizam por esse período. Quando o jovem já tem 16 anos, se ele tiver completado 12 meses dessa licença de aluno e não tiver nenhuma infração, ele pode solicitar a carteira de motorista intermediária. E com essa carteira, ele não pode dirigir desacompanhado das 11 da noite até as 6 da manhã. Do restante, ele já pode dirigir sozinho. Já para quem tem 17 anos completos, não pode dirigir desacompanhado da 1 até as 5 horas da manhã. E daí, claro, com 18 anos, ele já pode solicitar a carteira de habilitação sem nenhum tipo de restrição. Então é assim que funciona para quem tem menos de 18 aqui na Flórida. Então essas foram as informações gerais sobre tirar a carteira de motorista aqui nos Estados Unidos. Espero que vocês tenham entendido. Mais uma vez, pode ter uma mudancinha ou outra em relação aos estados, mas no geral é assim que funciona. É muito mais simples do que no Brasil e muito mais barato também. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e a gente se vê logo mais. Tchau, tchau!